3 dias depois... 2000 anos depois... 6h30 depois... Alguns centímetros depois... Segundo dia... Terceiro dia... Quarto dia... Alguns momentos depois... Uma eternidade depois... 3 dias depois... 12 segundos depois... 3h28 da manhã... 3 semanas depois... Muitos meses depois... Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Amanhã. Amanhã com certeza. Um dia, quem sabe. Meia-noite naquele dia. 1 hora depois. 2 horas depois. 3 horas depois. Aguarde, por favor. Enquanto isso, 2 horas depois. 8h01. No dia seguinte, mais tarde, 20 minutos depois, 6 horas depois, depois de muito bate-boca,